Bicho! Por que que tu comeu meu iogurte? Eu não comi iogurte. E essa cara tá branca por quê? Oxigenada. Pra quê? Pra ficar bonita. Pra quê? Eu, hein? Pra quê? Não, se quiser dourar pelo, tu consegue. Agora ficar bonita, eu não vou conseguir. Ô, mãe, e o seu cabelo aí? Que tem? Hein? Tá molhado? Tu pegou chuva? Não, suando pra caramba, suando. Cara, acho que isso é menopausa, tá rurendo. Chega uma certa idade... Palhaçada, eu peguei chuva mesmo, gastei 100 reais com essa chuva. Mas tu é ignorante, né? Pagar 100 reais pra pegar chuva. Não, ignorante é você, porque eu gastei 100 reais, que eu fui fazer uma escova, aí a chuva caiu, eu gastei 100 reais à toa. A escova foi embora. Escova cara, hein, mãe? Você tá se metendo com o quê? Te pedi dinheiro? Ih, grossa, eu ia te oferecer meu pente, nem vou mais. Não quero teu pente, aliás, vai tirar esse negócio da tua cara. Não posso, cara, acho que eu tenho que ficar mais tempo. Meu espelho é grosso, demora a ficar louro. Eu não sei o que tá com essa coisa agora de querer ficar beleza, de se embelezar. Não sei por quê. Tá te incomodando? Tá. Eu, que der. Ô, mãe, que acho que as garotas lá do colégio, tudo se emperequeta, vai tudo bonito. Eu quero ir também. Tu vai pra escola pra estudar ou fica fazendo desfile de moda? Ô, mas olha só, né? Não quer que eu vou pra escola que eu tenho que toda escurachada, não. E outra coisa, eu tava pensando em fazer um corte no meu cabelo pra valorizar minha face. Tu não me faz isso? O cabelo é a moldura do rosto. A tua cara já é muito marcante. Ai, mas eu queria ser mais popular, sabe? Ser mais da galera. Brit, você já é super da galera, Brit. Passando na rua que as pessoas fazem até a ola pra tu, sabe? As pessoas assim... Cara, eu vou conversar contigo. Vou lá dentro tirar isso aqui, já tá queimando minha pele. Vai, vai. Deixa eu queimar pra ver se melhora. Vai, sinceramente. Que isso, filha? Pegou chuva? Não, suor. É assim que se fala comigo? Eu estou respondendo sua pergunta. Ah, é só mesmo que tá com odor. É. O que que tu fez? Tava fazendo crossfit ou jogando bola? Tava fazendo buço ali de uma cliente. Buço? Tem um buço volumoso, né? Vou ter que marcar outra sessão pra ela vir aí. É, tem um buço mesmo. Agora quem vou levar. Leva sim. Vou levar a cliente. Leva essa russa. Não sei nem como tu achou isso aqui. Ela volta sempre aí, tá? Nossa, quando nossa. Quiser, tá bom? Vai com Deus! Eita! Eita! E aí, Abigail? Tem notícia? Cadê? Eu ia te perguntar exatamente isso. Cadê a Abigail? Já chamei 3 vezes e nada. A próxima vez que chamar ela lá não vier, eu vou descontar do salário. Que salário? Tu não paga nem salário pra ela? Tá com pena, leva pra tua casa. Ah, já levei, né? Tu já adotou, pô, tá aí? Olha aqui, ô, Marraine, você que tá comendo banana. Tu não gosta disso? Tu prefere muito, muito, muito prefere ficar aqui? Tu sempre acabou que aqui tu vai embora. Ô, Marraia, oh. Tu não fazia assim uma escova no meu cabelo? Fato, vai sair? Não, pra postar no Insta. Vai sair, cara, vai pra night, conhecer uns homens, beijar na boca, entendeu? Ai, eu não esqueço que os garotos tudo correm de mim, vão fazer porra. Tem as mulherzinhas aí, né? Que isso? Que... Marraia, a tua irmã nasceu com um dom diferente do teu. Ô, Brito, se tu quiser, eu posso te ensinar umas técnicas de sedução, sacou? Eu quero. Tá, lembrando que as técnicas de sedução é pra pegar homem. Aqui, mãe, eu sei muito bem ser mulherzinha a hora que eu quiser, tá bom? Na hora de mexer um cabelo. Se ligou? Tem todo... Ó. Por onde você anda? Tem todo um swing aqui, sacou? E tem aquele olhar aqui, ó. Entendeu? Tá pegando. Vai na hora da tua irmã que tu vai ficar encalhada de verdade, hein? Quer? Liga o rádio aí, pra ele escutar um negócio aí rapidinho. Não perca essa chance! Você, jovem moradora da comunidade, participe do concurso Beleza Interior da Favela, que acontecerá amanhã às 18 horas, na quadra de esportes. Faça já sua inscrição. Vocês escutaram isso? Mãe, parou do concurso aí, tu escutou? Não. É possível, mãe. Escutou alguma coisa, Marraia? Gente, tava falando do concurso de beleza aqui da comunidade. Gente, é minha chance. De me enturmar, de ser popular, de botar minha beleza pra fora. Então, filha, é assim, nem tudo que a gente quer na vida a gente pode. Você tem uma coisa que é... Marraia, fala pra ela, fala. Eu? Não, explica você aí. Então, tá, deixa que eu falo. Não quer falar, eu falo, tá bom? Olha aqui, Brit, não tem jeito, você não tem chance, então fala. Ei, Brit, não é isso não! É. É que nesse concurso, geralmente, as pessoas querem só pegar o dinheiro dos outros, só caça-níquel da gente, entendeu? Ah. Ai, mãe, me dá um dinheiro aí, então, vou comprar um chocolate ali no Canário. Vai, esquece negócio de namorado, sabe? De querer ser bonita. Ai, vai lá, come teu chocolate, que o chocolate fala pra tu, filha, pra você levar pra tua vida. Chocolate é melhor que homem. Até mole, ele consegue te dar prazer e ser gostoso. Filha, é o seguinte, leva a sua vida.
Se você vai participar num concurso de beleza, tem que se preocupar com a beleza. Então você tem que se cuidar. Chocolate é veneno, cara. Mãe, mas caso que você amarrar a parada pra eu não me inscrever, caso que eu quero arrumar... Já fiz a sua inscrição na internet. Gente, eu não tô entendendo mais nada. A mamãe quer o teu bem. E aí eu acho que é importante abrir de participar. É isso que eu acho. Vamos dar um gás nesse corpinho? Vamos. Ai, gente, não sei. Acho que não tenho chance. Não te leva pra baixo, não, homem. Levanta-te e anda. Porque o bacana de você perceber, Brit, que a beleza é relativa, entendeu? Eu tava pensando aqui. Será então que eu não colocava assim um botox na boca pra ficar com os lábios carnudos? Brit, vai botar botox? Vai ficar com aquela boca igual a todo mundo? Igual um pato? Tá bonita, cara. Olha aqui. Ah, que isso? Pô, tá rústica pra caramba, cara. Ai. Tu tem uma sobrancelha cavernosa. Coisa uma selvagem. Uma coisa selvagem. Parece que é lutadora de MMA depois que levou muita porrada. Vem, Brit. Vem. Tá linda. Quer dizer, tá... Ai. Opa! Horizonte. Ah, olha pro horizonte. Olha pro horizonte. Olha pro horizonte. Ai, não é isso. Ai, meu Deus, Abigail! Você quebrou o quê dessa vez? Eu posso saber porque você tá gritando, se eu tô aqui do seu ladinho? Não fui eu, tô aqui, ó. Acho que foi alguém. Fui eu, mas nem quebrou, ficou inteiro. E aí, Brit, vamos fazer um dia de princesa? Vou fazer uma depilação aí. Ai. Tirar esse busto que tá aí amarelo, tá demodê isso. Querida, aí. Não sei se você notou, mas ela tá ensaiando agora. Querido, não sei se você notou, mas a mãe pediu pra parar o ensaio. Ih, marraia! Que empenho é esse pra ajudar a Brit? Tá rolando algum interesse por trás, é, Marraia? Marraico! O mesmo interesse que o teu, quando foi assaltado e roubaram teu tênisinho de quaquá. Ai, ele pisca, e não tô de interesse aqui. Vamos parar! Eu não quero repetir! Quem ganhou agora foi a Marraia. Pode levar a Brit. Não tem jeito. E sem pirraça. E sem grito também pra depilar, hein? Sem grito. Que isso, Brit? Nem começou. Para! Ai, ai. Gente, meu Deus do céu. Será que é demais pedir um pouco de silêncio nessa casa? Eu não consigo dormir. Ué, mas a noite foi feita pra isso. Isso? Eu te pago pra ficar respondendo ao meu marido? Se bem que essa resposta eu gostei. Não, você não me paga pra nada, pra trabalhar. Não me paga, só não me paga. Eita, a porta da rua é a serpentina da casa. Não, nem me quitei pá. É pra porra. Brit, a sua irmã bateu em você? Olha aqui, Marraia, só porque você é a mais forte da casa, você não tem o direito de fazer isso com seus irmãos. Para de palhaçada, ô Moacir. Ela tava fazendo um negócio de depilação. Eu vou participar de um concurso de beleza. A Marraia só tava me ajudando a tirar os cabelos aqui do buço. Tu tem certeza que ela tava te ajudando? Ô, Pinguço, tu não sabe de nada, não, entendeu? Teu negócio é lá no Bar do Canário, que tu tem doutorado e mestrado lá. Vai pra lá, Pinguço, honesto. Tá bom, me deu até uma boa ideia. Sabe o que é que eu vou fazer? Eu vou pra lá. Então vai com essa cara de sono, vai lá. Se ela tá na moda, eu também tô na moda, pô. Eu vou pra lá. Então vai. Eu vou. Tá eu vou sim. Vai, Pinguço. Ah, tchau. Uma ventania aí, hein? Ah. Misericórdia, hein, Brit? Que gostoso. É, tá diferente, né, mana? Eu tô curioso com essa depilação. Como é que é? Depila a coxa e deixa a canela peluda, é isso mesmo? É uma técnica nova, cara, gringa, sacou? Ah. Técnica de depilação fitness. Você depila a coxa, deixa a panturrilha aqui, que parece aquela meia 3/4, com aquelas mulheres que vão pra academia, sacou? É, pra mim isso é depilação preguiçosa. Sem inveja. Que simula a depiladora preguiçosa que deixou o trabalho pela metade e inventa uma técnica nova, né, para isso. Cria vergonha nessa tua cara, marraica. Cria você, o palhaço. Ei, que é isso, hein? Toda hora você tá se engafiando. Falar contigo, sabe? Porque assim, eu sei que eu falo as coisas pra tu, mas assim, se não fosse você, a uma hora dessa a gente podia estar morto, né? Eu tenho que te agradecer, sabe? Tá bom, mas eu só aceito o agradecimento lá no nosso quarto. Não, eu falo, cara. Não sei, só se antes você me devolver meus 100 reais. Lá no quarto que eu vou te depositar. Para, Marcia! Você vai aplicar no fundo ou você vai depositar um pouco na poupança? Vem, fundo de poupança, vamos! Vem, Marcia, vem cá. Vem. Nossa. Ai, meu docinho, meu anjinho, tá chorando. O que foi, amor? Não fica assim. Esse bofe não era pra você, Brit. Tem muita gente melhor. Tem que abrir o olho. Eu entendi. A pessoa que usa o tênis que pisca. Com aquele botox na bochecha que eu reparei. Meu bem, aquele bofe é gay.
Ai, homem bonito também dá muito trabalho. Tá, Brito, isso é verdade. Eu não. Feliz mesmo é amarraia. Amor, a gente também pode ser. Como? Olha o que eu recuperei. Os dois ingressos pro show da Anitta. O que eu quero que tu me ensine as coreografias? Eu não sei. Olha, eu vou colocar uma roupa igual a tua.